Ei, pessoal do grupo, mais chuva chegando aqui no sítio Lajeado Grande, município, a zona rural do município de Picuí, na Paraíba. Aqui é 14 de fevereiro do ano 2026. Mais chuva chegando aqui, tinha dado uma estiada, mas graças a Deus que a chuva volta, né? Tá chovendo toda a Paraíba, né? Então é isso aí, pessoal do grupo.